tão amigos, como vocês viram que na nossa chegada a obra estava somente com o embasamento feito, nenhuma parede confeccionada. Pois agora a gente vai começar o trabalho, vocês acompanham o trabalho nosso da semana, beleza? Levantando as paredes, colocando, passando a fiada de massa forte. Então vocês vão acompanhar todo o andamento da nossa obra nessa semana. Aí no fim eu vou mostrar para vocês o que, que a gente fez nessa semana, o que foi feito em toda a semana de trabalho, beleza? Então é isso daí, então vamos lá. Então galera, terminamos a semana e agora o Daniel vai mostrar como que está a obra, tá? Vocês viram que na chegada estava somente um embasamento, sem fiada de tijolo nenhum. E eu vou entrar lá e vou mostrar para vocês como que ficou e o que a gente fez durante essa semana. Então vamos lá, acompanha a obra comigo. Bom, aqui já foi dado início na confecção dos muros, tá? Ali está o Renan. O Renan, tá? Ele está já aterrando já para ficar na altura para fazer o contrapiso. Aonde o Renan tá aí, ó, é o quarto da suíte master, tá? Então essas paredes a gente fez tudo durante a semana. Então a gente tá aqui, ó, se for contar, tá dando 4 dias de trabalho em 3 pessoas. 2 pedreiros e um ajudante que é o Renan. Então esse é o trabalho que a gente fez durante a semana, tá? Falar que tem vídeo no canal Pepe de Mestre ensinando. Ah tá, e você que gosta de construção civil e quer aprender a levantar uma parede como essa daqui, ó, uma parede 100% no prumo, 100% no nível, tá? Então tem vídeo no canal Truque de Mestre ensinando a como deixar uma parede desse jeito aqui, beleza? Então vamos lá conhecer a obra. Olha aqui, ó. Aqui é a sala. Tá vendo? Tá mexendo, já tem a terra aqui que o Renan tá pegando para aterrar os cômodos, tá? Vamos ver também a piscina que foi feita, tá? Essa piscina aqui, ó, ela foi feita na técnica de piscina que vai receber o vinil, tá? Então aqui vai ser, não vai ser revestimento de pastilha, nem de nenhum tipo de piso ou cerâmica, vai ser vinil. Então tá pronta já, só para poder colocar o vinil. Então tá aí, a piscina tá pronta. Aqui, ó, é um banheiro. Aí é o banheiro que atende aqui o espaço gourmet e a piscina. Aqui é a entrada para a lavanderia, tá? Aqui sai da lavanderia e entra aqui num depósito. Beleza? Aqui é um dos quartos. Eu vou entrar lá aqui nessa parte aqui para vocês verem, tá? Então vamos lá. Aqui, como eu disse para vocês, é a suíte master, tá? Aqui é o banheiro da suíte master. Também a gente começou a amarrar algumas colunas. Tá vendo, ó? Cinta de amarração de ferro. Também tem no canal Truque de Mestre o porquê fazer isso daqui, como fazer, tá? Aqui é um outro quarto, são 3 quartos nesta casa. Aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro que atende os 2 quartos. E esse é o 3º quarto. Beleza? Então eu já vim aqui, mostrei a sala. Agora eu vou dar uma volta por fora na obra para vocês verem também o muro sendo confeccionado do outro lado. Esse é o trabalho que a gente fez, como eu disse, contando as horas, porque a gente teve dias que a gente, no primeiro dia a gente chegou tarde, a gente começou o nosso trabalho aqui no primeiro dia, já era 2 horas da tarde.
e teve 2 dias que a gente teve que parar mais cedo. Então, somando em horas, tá dando 4 dias de trabalho, foi o que a gente fez, tá? Esse serviço aqui em Águas de Santa Bárbara. Então, vamos lá. Então, aqui, ó, tá sendo confeccionado o muro desse lado aqui, tá? Tá ali o... Ei, se inscreva no canal aí, ó. Dá um like. É isso daí, um meninão gente boa tá ajudando nós aqui na confecção do muro, tá? É o... Lucas, é isso daí, Lucas. Tá aqui, ó. Ele tá fazendo a feijoada aqui, o concretão, pra encher essas blocas, tá? Então eu vou... Esses pilares aí são pergolados, que vai emendar junto com a laje da garagem. Toda essa parte onde vocês estão vendo as madeiras. As madeiras, tá? É a laje da garagem, tá? Tem outra coisa que eu quero falar aqui também, ó. Isso daqui, ó, é junta de dilatação, isso é bastante legal, tá? Então a gente faz isso daqui, ó, para o muro não trincar. Então vai ter uma separação daqui para lá e outro daqui para cá, tá? Mas se você quer saber direitinho sobre isso daí, como fazer, eu vou fazer um vídeo também mostrando o porquê de como fazer isso daí. Então vamos lá. Ó, tá vendo? Aqui a gente fez desde lá de baixo. Mas tá vendo? Tem essa terra aqui, depois ela vai encostar aqui. Então isso daqui não pode ser considerado como contenção, mas vai ter uma viga aqui, ó, de 30 com 4 ferros de 8. Beleza? Tá vendo, ó? Eu fiz uma, dei uma volta pela obra, tá? É isso daí. Então, maravilha. Gostaram do vídeo? Então, fique ligado. Você que viu esse vídeo, tá? Deixa sugestões sobre os vídeos para neste canal, que é um novo canal que eu fiz, tá? Se você está vendo esse vídeo e não conhece o canal Truque de Mestre, corra lá e veja os outros vídeos que eu ensino. Tudo que vocês viram aí, eu ensino no canal Truque de Mestre, tranquilo? E depois a trajetória nossa, o retorno para São Paulo. Então, vamos lá. Vamos guardar as ferramentas, daqui a pouco a gente volta.